as colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, três, dez. Quatro. Dois. Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Fo, Teletubbies, Teletubbies, Dizem oi, oi, Tinky Winky, Dipsy, La La, Fo, Teletubbies. Aonde foram os Teletubbies? Torradinha! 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 Tinky Winky, Dipsy, La La. Lala.
sou João Pedro. Oi, eu sou a Beatriz. Oi, eu sou a Ana Luísa. Esse é o Manso. Olha, a gente vai passear no bosque. Vem ver. Eu adoro passear. Meus amigos adoram passear. Como é bonito aqui. Você adora passear. Passeando. Olha lá o rio. Não dá comida para os peixes? Podem pegar. Tchau, peixe! Tchau, peixe! Olha como eles comem. Oi, moço! Ele está descansando. O Morfe gosta de uma sombra. O que será que tem ali? Olha que subidão. Subindo. Onde será que a gente vai chegar? Nossa, que lugar lindo. Olha essas pedras rodondas. São pedras ou são ovos de monstros? Olha que prontinho do afifone. Ovos de monstros. A gente tá brincando de escalar. Olha como o Pedro sobe rápido. Ai, consegui. Agora pula. Não quero sair assim, senão. Olha como a gente sobe. Sobe por aqui, Sansão. Vamos descobrir o caminho? Vamos! Vamos explorar. Explorar novos caminhos. Caminho bacana. Adoro. A gente vai salvar você. Eu pego, Bi, eu pego. Vamos brincar de rolar? Vamos rolar. Olha como a gente rola. Rolando, rolando, rolando. Rolando, rolando, rolando. Assim ia dar uma fome. Oi, eu sou João Pedro. Oi, eu sou a Beatriz. Oi, eu sou a Ana Luísa. Esse é o Manso. Olha, a gente vai passear no bosque. Vem ver. Eu adoro passear. Meus amigos adoram passear. Como é bonito aqui. Você adora passear. Passeando. Olha lá o rio. Não dá comida para os peixes? Podem pegar. Tchau, peixe! Tchau, peixe! Olha como eles comem. Oi, mãe! Ele está descansando. O Morfe gosta de uma sombra. O que será que tem ali? Olha que subidão. Subindo. Onde será que a gente vai chegar? Nossa, que
lugar lindo. Olha essas pedras redondas. São pedras ou são ovos de monstros? Olha de pronto, o golfe-fone. Ovos de monstros. Quanto é? A gente tá brincando de escalar. Olha como o Pedro sobe rápido. Ai, consegui. Agora pula. Não quero sair assim, senão. Olha como a gente sobe. Sobe por aqui, Sansão. Vamos descobrir o caminho? Vamos! Vamos explorar. Explorar novos caminhos. Que caminho bacana. Adoro passear. Quer dar uma fome? Oh!
É a Pô, é a Pô. Oi, Pô. Oi, olha. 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 Olha! É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Ah, não, não, não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Pô. Tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Pô. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo.
Tchau.